Fala pessoal da GSA Games, tudo bem com vocês? Sou eu, Vinícius, aqui. Vou mostrar os preços para vocês rapidinho. Aquele vídeo que vocês gostam, a atualização de preços. Bom, vamos começar aqui, ó. Xbox One S de 1 TB por 1.300 ou de 500 GB, se você preferir, faz R$ 1.200 para vocês, beleza? Temos aqui, ó, Xbox 360. Esse game aqui que é muito legal para criança, para você também que quer jogar uns jogos do 360. Ele tá saindo por apenas R$ 700, você já garante seu Xbox 360. Para você que quer nova geração, temos Xbox Series S digital, tanto novo quanto seminovo. O Xbox Series S novo ele tá saindo por apenas R$ 1.800 e o seminovo tá saindo por R$ 1.650. Aqui na GSA Games você já garante esses ótimos preços. Lembrando, para você que é do canal, então você vem aqui, você fala: eu vim do canal, eu sou inscrito lá, eu assisto seus vídeos. Então você vem aqui e fala pra gente, beleza? Temos aqui o Xbox One Fat, game muito legal também, geração antiga, mas continua muito legal. Temos ele por apenas R$ 899, você já garante seu One Fat por 899. Ele é muito bom também. Tem a Game Pass, ele roda os jogos que estão lançando ainda. Então você pode ficar tranquilo quanto a isso. Temos aqui essa máquina Xbox One Project Scorpio, muito legal também. Tá saindo por R$ 1.700. Esse aqui tá bem difícil de achar ele. Então você pode vir aqui na GSA que você já leva esse game super exclusivo. Agora vamos falar aqui do monstrão. Xbox Series X 1 TB SSD. Esse é o game mais querido do momento. Tá saindo por 3.750. Então você leva esse última geração da Microsoft. Você pode garantir aqui na GSA Games. Vou mostrar aqui o último para vocês. Xbox One X. Não podia deixar ele de fora. One X saindo por apenas 1.500. Você já leva o seu. Lembrando, galera, nossos consoles possuem um ano de garantia. Quando você comprar, você consulta para ver se seu console vem com um joguinho de brinde, porque alguns dos nossos consoles acompanham jogos de brinde, beleza? Valeu! Ó, agora eu vou mostrar aqui os games da Sony, para você que pede aí game da Sony, vamos mostrar agora. Vamos começar aqui, ó, Play 5, mídia digital, versão do Ragnarok, última versão fabricada por 3.780, você já garante o seu Play 5, mídia digital. Play 5, mídia física. Temos a versão do Ragnarok e a versão do FIFA. Você escolhe aí qual a melhor versão para você. Está saindo por apenas R$ 3.900. Esse game muito legal aqui. Temos o Play 4 novo, lacrado. A versão do Ragnarok por R$ 2.450. Temos também seminovo de 1 TB por R$ 1.700. E seminovo de 500 GB por R$ 1.600 aqui na GSA Games. Sei que você deve estar olhando esse controle top aqui, você deve estar se perguntando. Esse daqui é o controle Edge do Play 5. Esse controle é muito legal, muito bacana. Dá uma olhada aqui. É lançamento aí. Não é tão lançamento assim, mas aqui pro Brasil é lançamento. Então eu tô mostrando aqui para vocês. Dá uma olhada aqui o tanto de coisa que ele acompanha. Então é um controle super completo. Muito legal. Ele tá saindo por R$ 1.299, mas lembrando, ele não é um controle comum, ele é um controle pro, ele é um controle super personalizado aí para você que quer aumentar o nível da sua gameplay, beleza? E você pode encontrar ele aqui na GSA Games, pode vir aqui, fala que é do canal, porque esse controle tá vendendo bem. Temos aqui, ó, Play 4 Pro, 2.250, 1 TB, aparelho muito legal. Você já consegue garantir o seu, você ganha um joguinho de brinde aqui com a gente. E temos o Play 4 Fat, esse aparelho muito bom também, custo-benefício bem bacana, por R$ 1.400 você já leva o seu Play 4 Fat. Pode vir aqui para GSA Game, lembrando, esses preços são para o pessoal que vem do canal. Então se você vem do canal, você chega aqui, você fala: eu vim do canal, eu quero que você faça aqueles preços super bacana para mim, que eu vou fazer para vocês, eu uma outra pessoa que te atender, mas você fala que veio do canal, beleza? Lembrando, localização: Rua Santa Efigênia, Shopping 15, loja 1D, em frente à igreja. Você já chega aqui, você vai ver essa igreja linda aqui, você vai dar de cara com a gente, beleza? Ó, e para você que é fã da Nintendo, temos aqui muitos consoles.
Porque o pessoal que gosta da Nintendo é fã, né? Não tem jeito. É o pessoal que gosta mesmo. Temos aqui, ó, começar por esse kit super maravilhoso aqui pra vocês, ó. Dá uma olhadinha nele, o que que acompanha. É um kit que acompanha 13 itens por apenas R$85. Ele acompanha case, película, fone, capinha protetor, protetor de analógico, case para jogo. Meu, isso aqui você vai comprar uma película à parte, às vezes você vai gastar R$50. Esse daqui por R$85 você já leva todos esses itens. Então vale super a pena para você que está procurando proteção, procurando deixar seu Switch mais bonito. Bom, vamos aqui para a Switch V2. Está saindo R$1.750 a Switch V2. R$1.750 você já garante seu Switch V2. Muito legal, novo, lacrado aqui na GSA Games. Temos aqui, ó, Switch Lite, uma variedade de cor aqui. Se tiver a cor que não tem aqui e você queira, pode falar pra gente que a gente arranja pra você. Tá saindo por... Temos aqui OLED, neon e branco, saindo por apenas R$250. E temos aqui esse OLED personalizado, saindo por R$2.400, OLED personalizado. Ó, pra você que quer controle, acessório, nós temos todos os tipos. Coloquei alguns aqui só pra vocês terem uma noção. Joy-Con, controle do Switch Pro. Esse daqui é com fio. Ó, se você tá gostando desse formato de vídeo, é um vídeo um pouco mais rápido, mostrando mais os preços, mais o que o pessoal tem interesse mesmo. Você comenta aqui, você deixa o seu like se você está gostando desse estilo de vídeo, que vai ajudar muito a gente a entender o que você está procurando aqui. Beleza? Valeu! Fala galera, para você que está procurando aqui, ó, controle, acessório, temos essa grande variedade de controle de Xbox. Temos fone também, dá uma olhada nesse fone. Um preço super bacana para você. Você comenta aqui, você chama no WhatsApp, chama no Instagram, que a gente vai atender vocês muito bem. Esse fone ele tá saindo por apenas R$80 aqui na GSA Games. Mega promoção desse fone da HyperX. Não é um fone paralelo, galera. Ele é um fone da HyperX. Por esse preço super bacana aí para você garantir uma gameplay muito legal. Temos aqui esses controles preto, azul, esse Lunar Shift, Mineral Camo, Carbon Black, Pulse Red. Temos também agora controle de Play 5, já mostrei para vocês o controle Edge do Play 5. Temos o controle branco padrão do Play 5, controle vermelho, temos outras cores também. Se você quiser, você manda mensagem aí pra gente que a gente arranja para vocês. Controle do Play 4, várias cores também. Controle do Play 4 a partir de R$250, controle do Play 5 a partir de R$350. E controle do Xbox a partir de R$400. Lembrando, esses preços são para pessoas inscritas no canal. Então você vem aqui, você fala que você é inscrito, beleza? Vamos mostrar aqui para vocês agora a grande variedade de jogo. Dá uma olhada aqui nessa grande variedade de jogo. Jogos novos, jogos de Play 5, Play 4, jogos de Xbox One. Então você que está procurando um joguinho aqui, ó, nós temos muita variedade de jogos. Então você não vai ficar na mão na questão de jogos aqui com a gente. Temos também jogos semi-novos de Play 4. Você pode mandar mensagem aí e vou mostrar pra vocês. Dá uma olhada nessa variedade de jogo de Play 4. É muito joguinho. Joguinho de Switch também temos aqui, ó. Dá uma olhada, é muito jogo. Você pode comprar aqui com a gente. Jogos de Play 3 também temos, ó. Dá um close aqui, que legal. É muito jogo, então você não vai ficar na mão na questão de jogos. Ó, vou mostrar aqui pra vocês agora, arcade. Dá uma olhada, arcade por apenas 650, 20 mil jogos. Já montado assim, muito legal, ó. Muito top, super resistente. Temos aqui PlayStation 1, R$700. Temos o famoso Game Stick por apenas 170. Temos alguns outros consoles arcades. Retro, se você quiser, você pode mandar mensagem. Temos esse VR lindão aqui, ó, completíssimo. Temos esse Oculus Quest 2 por apenas 2.300. Quest 2, esse preço está imbatível, você não acha em nenhum lugar esse preço do Quest 2. Temos o VR aqui, ó, temos tanto completo quanto sem os kits dele aqui, beleza? 1.800 com kit e 1.400 sem kit.
Esse preço você só encontra aqui na GSA Games. Então não se esquece de se inscrever no canal, dá aquele like, comenta aí o que você achou. Lembrando, esse preço é pro pessoal do canal, então se você é do canal, você vem aqui e você avisa a gente. Beleza? Agora dá um close aqui na nossa plaquinha do YouTube. Obrigado por acompanhar mais um vídeo. Esse foi um vídeo mais rápido aí pra vocês, uma atualização de preços. Valeu!